Olá, tudo bom com vocês? Olha o que nós vamos aprender a fazer hoje. Encapar bolinhas, ou de isopor, ou bolinha de piscina, ou aquelas bolas metalizadas, para vocês enfeitarem a árvore de Natal com vocês com lindas bolas de crochê. Um charme, gente, um charme. Vai deixar a árvore de vocês numa delicadeza incrível. Depois que vocês fizerem, vocês fazem os acabamentos, olha. Aí é criatividade e gosto de cada um, tá? Podem inventar à vontade, gente. Olha aqui, ó. Tá? Vocês podem fazer tudo isso, ok? Vai dar um charme muito especial na árvore de vocês, tá bom? Já mostra bem uma técnica legal e agora, em seguida da introdução, vou mostrar umas fotos para vocês verem dos modelos que podem ser feitos, tá bom? Então, um bom crochê para vocês e vamos fazer as nossas lindas bolinhas de Natal. Tchau! Olá, vamos começar então a nossa bola de árvore de Natal. Eu peguei aqui o material que eu tenho em casa. Esse aqui, essa bola não é a ideal para deixar a árvore de vocês bonita, né? Tem que ser aquelas bolas metalizadas ou então aquelas bolas plásticas de piscina, fica muito legal também. Esse aqui eu só peguei para mostrar para vocês como é que é a técnica. Eu vou fazer no ponto redinha. Só a argolinha que assim, e vou mostrando para vocês como é que nós vamos acompanhando a bola. E aí, o que a gente fizer para este tamanho de bola, vocês vão fazer para qualquer tamanho de bola, tá? Eu vou trabalhar com a linha brisa, linha acrílica, com a agulha de 1,5, ok? Pode ser a Clé, a Anne, qual vocês quiserem, uma linha mais grossa, isso não tem problema, tá? O que importa é a técnica de aumentar aqui e a paciência, muita paciência, de ir medindo. Então vamos lá? A base da bolinha é sempre um jogo de ponto alto, tá? Então nós vamos fazer uns 18 pontos altos aqui, tá bom para começar o aumento. Então, olha, três no círculo mágico, vocês coloquem então aqui 18 pontos altos, ok? Eu vou colocar os 18 pontos altos aqui e já volto com vocês. Lembrando, gente, que esse aqui não tem uma contagem específica, vai depender do tamanho da bola, ok? Outra coisa que eu gostaria de falar para vocês é que quem não conseguir trabalhar em cima desse círculo mágico aqui, faz as correntinhas fechadas, faz umas seis correntinhas no máximo e fecha o círculo, ok? Igual ao que eu mostrei na aula da estrelinha. Quem ficar com dúvida nessa aula, procura aí a aula de Natal da estrelinha, que vocês vão ver como é que é a correntinha fechada, tá? Acho que eu fui falando e já cheguei nos 18. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18. Pronto. Então vamos continuar aqui. Círculo mágico a gente fecha, puxa bem, ok? E aí, gente, o que que temos que fazer? Esse encapar a bolinha é muito visual. Então, é o ponto redinha, não é? São quatro correntinhas. Três, quatro. Pula um, coloca o ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Pula um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, pula um e ponto baixo. Baixíssimo, que é para emendar aqui um com o outro, ok?
Gente, aí sempre vocês têm que ir fazendo assim, olha. Toda vez que fizer uma, duas carreiras, tem que ir medindo por causa do aumento. A próxima carreira, ela vem mais ou menos aqui, ó. Esse que é o visual. Então, eu vou fazer assim. Eu vou fazer uma argolinha e aumentar outra. Como é que faz? Naquela primeira aula de iniciante, eu não ensinei a aumentar a argolinha, né? Então, nós vamos aprender agora. Vem aqui no meio da primeira, e aí vocês fazem mais quatro correntinhas, e em vez de vir para o meio dessa, vocês vão prender o ponto baixo em cima do ponto baixo. Faz mais quatro correntinhas e vem no meio da argola. Então, de duas argolinhas, fizemos três. A próxima, uma, duas, três, quatro. Vem no meio dela aqui. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem no ponto baixo para fazer o aumento. Quatro correntinhas. Pega no meio da próxima. Ó, como vai aumentando a quantidade de argolinhas. Vamos até o final da carreira. Um, dois, três, quatro. Essa é normal, vem aqui no meio. Na próxima, nós vamos aumentar. Um, dois, três, quatro. Ponto baixo em cima de ponto baixo, olha lá. Um, dois, três, quatro. No meio da próxima argolinha, vem aqui. E a próxima é normal. Um, dois, três, quatro. Vem no meio aqui. Como nós já chegamos aqui no meio desta aqui, então a gente faz a última argolinha. Um, dois, três, quatro. No ponto baixo aqui, com ponto baixíssimo. Que aí já encontrou uma com a outra. Faz duas correntinhas, gente, só para trazer ela aqui. No meio da próxima argolinha. É importante não perder esse começo, tá? Para nós não nos perdermos nos aumentos. E aí, gente, mede. Olha aqui, ó. Tá acompanhando? Tá. Tá acompanhando legal. Mas a próxima tem que aumentar também. Ela vem aqui, olha. Então, nós vamos tentar fazer mais ou menos do jeito que nós fizemos essa carreira. Então, vamos lá. Vamos começar aqui. Eu já tô no meio da argolinha, como a gente tinha visto, e faz um, dois, três, quatro, prende aqui. Vai para a próxima. Um, dois, três, quatro. Prende no meio. Três, quatro. Vamos fazer essa carreira sem aumento? Vamos ver como é que ela cai na bolinha. Vou explicar por quê. Quando a gente está encapando bolinha, o crochê fica bonito se ele ficar bem esticadinho, e eu tô achando que vai dar certo. Gente, é visual. Cada bolinha que vocês fizerem mudou a linha, mudou a pressão da mão, vai dar diferença de contagem. Então, aqui vocês não precisam ficar fixos na contagem que eu estou passando. É importante vocês aprenderem a aumentar as argolinhas e medir na bola, tá? Vamos medir na bolinha. Então, esta carreira aqui eu tô fazendo sem aumento nenhum. Cheguei aqui no começo. Grudo um com o outro. Ponto baixíssimo,
Aqui, ó. Tá? E já vai pro meio da próxima argolinha, só pra gente não perder esse começo nosso aqui. Ok? Ó, vamos pegar a bolinha e vamos ver se o que eu pensei... Olha lá, deu certinho, gente. Então, eu fiz uma carreira sem aumento, olha. Quando a gente fechar a bolinha, esse crochê ele vai ficar assim, esticadinho na bolinha. Olha aqui, ó. Tá? Então, a próxima carreira nós vamos aumentar naquele critério. Faz um e aumenta, faz outro e aumenta, igual nós fizemos na carreira... Não nessa que nós fizemos na anterior. Ok? Então, vamos lá. Eu já tô no meio da bolinha. Lembrando que o aumento sempre assim, olha. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vem aqui na argolinha. Quatro correntinhas. Vem no ponto baixo. Quatro correntinhas, vem na próxima argolinha. Quatro correntinhas, ponto baixo. É um aumento. Quatro correntinhas no meio da argolinha. Daqui eu já pulo pra cá, ó. Fica bem coladinho uma na outra. Uma, duas, três, quatro, no meio da argolinha, o aumento, um, dois, três, quatro, é aumento, vai no ponto baixo. Um, dois, três, quatro, vai no meio da bolinha. Um, dois, três, quatro, vai no ponto baixo. Gente, é importante vocês não perderem o começo, senão vocês continuam aumentando. É importante não perder isto aqui, olha. Quem tá iniciando, nós vamos fazer o seguinte, quer ver? Deixa eu pegar uma linha de outra cor, só um minutinho. Olha, eu peguei essa linha amarela aqui, porque isso vai ajudar quem tá no começo. Porque esse início a gente perde mesmo, viu? É, como é só a argolinha, não tem nada que avise a gente... um ponto alto, nada, é bom vocês marcarem aqui, gente, senão vocês vão continuar aumentando, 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 quando vê, ficou feio. Então, o começo do crochê é importante vocês irem sinalizando aonde que é, tá? Então, isto aqui é para avisar e depois dá para tirar, porque eu não tô prendendo, ok? Vamos continuar então, gente? Deixa eu ver onde que eu parei aqui. Olha, eu peguei aqui no ponto baixo, né? Isso, agora eu vou no meio da argolinha. Um, dois, três, quatro. A próxima, um, dois, três, quatro, vai no meio da argolinha. Um, dois, três, quatro, vai no ponto baixo. Um, dois, três, quatro, vai no meio da argolinha. Um, dois, três, quatro, no ponto baixo. Um, dois, três, quatro, no meio da argolinha. Opa, aqui eu errei. Aqui eu aumentei direto, olha, então vamos desmanchar. Ó, meio da argolinha. Meio da argolinha. Agora, ponto baixo. Três, quatro. Aqui. Um, dois, três, quatro. No meio dessa argolinha aqui. Agora tá certo. Agora eu vou direto pra outra. Um, dois, três, quatro. Venho aqui nessa daqui. Olha, agora deu certo. Mais um aumento, três, quatro, no ponto baixo,
E um, dois, três, quatro do meio da argolinha. E vamos juntar com a primeira. Um, dois, três, quatro. Fixa aqui com ponto baixíssimo. Gente, no visual eu digo para vocês o seguinte, que vai ser uma carreira aumentando e uma carreira sem aumento. Olha aqui, ó. Ó, ó que chique. Ó, a nossa bola. Porque o crochê na bola, ele tem que ficar esticadinho. Não é para ficar frouxo, ele tem que ficar assim, olha. Provavelmente a primeira bola que vocês fizerem tem que fazer de novo. Ou deixa ela e faz outra mais bonita, tá? Então vamos fazer a próxima carreira sem aumento. E vamos medir. Para você que fez a aula de iniciante agora do ponto argolinha, é uma ótima aplicação, viu, do ponto redinha. Três, quatro. Ó, então só na argolinha agora, nós não vamos aumentar. Um, dois, três, quatro. Coloca aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Coloca aqui. Um, dois, três, quatro. Tá vendo? Sem aumento nenhum. O que vai dizer pra gente se tá certo ou se tá errado? É a medida. É colocar na bolinha e medir. Eu vou fechar essa carreira, gente. Então, essa carreira não tem aumento. Já volto com vocês. Olha aqui, gente. Vamos medir? Sem aumento nenhum, tá? Vou medir aqui pelo avesso. Com o crochê pelo avesso mesmo, para nós vermos. Ainda tem muita linha pendurada, né? Olha. Gente, para o crochê ficar bem esticadinho, o que que eu vou fazer? Mais uma carreira sem aumento. Vocês estão vendo que tá dando certo? Olha. Olha aqui, ó. Vamos fazer mais uma sem aumento? Então, olha, eu fechei aqui. No ponto baixíssimo, fechei uma com a outra, então eu vou fazer duas correntinhas aqui, trazer o crochê aqui no meio e começar um, dois, três, quatro, e vem aqui, tá bom? Já volto com vocês. Prontinho, olha, já juntei aqui, já subi um pouquinho a linha amarela para não perder o começo. Olha, nós chegamos na parte que o crochê por si, pela abertura dele, olha aqui, ó. Olha, ele tá bem esticadinho, gente. O bonito da bola é isso, viu? Não pode ficar muito solto na bola que fica feio, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer mais uma carreira só, sem aumento. Porque ele vai tá dando aqui bem no meio, olha. É, eu vou fazer uma sem aumento e depois começar a diminuir. Deixa eu pensar um pouquinho. Não, nós vamos diminuir um no meio, porque ele já tá começando, olha, o ângulo de descida, ó. Olha aqui, ó. A próxima carreira, ela já vai descer um pouquinho. Então, nós vamos derrubar poucas argolinhas. Nós vamos derrubar. Deixa eu pensar aqui, vamos ver. Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos tirar três? Então, 17. Se fosse 18 dividido por 3, 6. Então, a cada seis, nós vamos tirar uma argolinha, porque nós queremos o nosso crochê bem justinho na bola.
Então vamos fazer o seguinte, gente, já está com 15 minutos aqui. Eu vou para a segunda parte, nessa parte aqui da bola, para nós fazermos a segunda parte já na parte de diminuição. Quem quiser já ir fazendo, então a cada 5, 6 pontos, tira um, mas eu vou mostrar para vocês como é que recolhe agora os pontos, como é que faz a diminuição nas argolinhas, tá bom?